Fala galera, hoje eu tô trazendo pra vocês como instalar o som no seu jogo do carro rebaixado 2. Hoje é o meu primeiro vídeo, então se inscreve no canal, ativa o sininho e já deixa o seu like. E vamos pro jogo. Galera, vai demorar um pouco, então eu vou pausar aqui e daqui a pouco eu volto. Bom galera, voltei. Então, para nós começar o vídeo, já se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho. Bom galera, deixa eu entrar no carro aqui. Dá ré. Opa, pera aí. Sem botar errado, galera. Cheguei. Deixa eu abrir aqui o porta-malas do carro, tá galera? Aí galera, vocês apertam nesse... Pera aí. Vocês apertam nesse coisinha aqui em cima de música, tá? Vocês apertam nele. Apertam em mais. Apertam em carregar a música aqui embaixo. Apertam 4 vezes aqui, ó. Nessa setinha virada pra cima. 1, 2, 3, 4. Vocês descem pra cá, ó. Apertam em música. Open. Open de novo. E aqui já vai estar sua música, tá, galera? Vocês apertam qualquer música que vocês quiserem. Selection. Tá, galera? Apertam aqui no primeiro. E a música já vai começar a tocar. Escuta aí, galera. Eu quero, trabalhar. Viu aí, galera? Já começou a tocar. Conforme que você vai apertando a música e apertando select, você vai botando 2. Aí você pega de novo e bota no 3. Pega de novo e bota no 4. Pega de novo e bota no 5. E assim vai. Voltar para o jogo. Vocês apertam. Aí vocês apertam no play aqui, ó, galera. Já vai começar a tocar a música. Ó. Já vai começar a tocar a música, galera. Eu quero ouvir o pancadão agora. Você gravou o que ela te fez? Viu, galera? Já começou até a tocar a música. Só isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, compartilhem, ative o sininho e falou, galera!